amplificador classe D. O que que eu acho? Eu acho uma boa coisa. Não é ruim não. É ruim não, mas com um detalhe só. Amplificador classe D é bom, assim, na minha opinião, a caixa, né, o aparelho que é biamplificado. Ou seja, ou triamplificado, não sei. É um amplificador classe D para os graves, outro para os agudos, ou um para os médios também, né? Porque o que eu noto assim em alguns aparelhos com amplificador classe D é porque ou ele tem, eu estou dizendo hoje, tá? Na data de hoje, nesse ano, eu estou falando a minha opinião. Daqui a um tempo eles vão evoluir, lógico, vão melhorar cada vez mais. E já melhoraram, tá? Já tem muitos aparelhos classe D que podem até desmentir o que eu vou falar agora. Mas o que eu noto é que alguns amplificadores classe D, eles, assim, que são só uma amplificação para graves, agudos e médios, né? Eles pecam sempre em alguma coisa. Ou tem os graves bons, ou tem os agudos bons. Então, assim, parece que você ou tem uma coisa boa ou tem outra coisa boa. Eu nunca peguei um amplificador classe D que me agradasse em todos as frequências, né? Tanto nas baixas como nas agudas. E é isso. Esse aqui é a classe D, tá? É da Marshall, uma marca inglesa bem antiga e renomada, né? E essas caixinhas faz até caixa valvulada para guitarra, são as melhores até, o pessoal fala, né? Mas as caixinhas assim para casa, para uso doméstico, né? Elas são classe D, os amplificadores. Só que essa é bem amplificada. Ela tem amplificador para os agudos e outro para os graves. Então até que o som dela não é ruim não. Tá? Não é dos melhores também não, assim, de definição e tudo mais, não deixa a desejar não. O sonzinho é agradável, é bom de ouvir, tá? Valeu, essa é a minha opinião. Tá? Se a sua é diferente, fala aí no, nos comentários, que é bom a gente debater essas coisas. Valeu? Um abraço.